Gente, ó. Olha só. 3 horas da manhã, estamos saindo. 3 e pouquinho, né? Exato. Chegou a preparar o chá. O café. É. Preparamos chá. Eles prepararam chá, café. Lanchinho. Os lanches. Já despedi dos animais. O corpo espera que eu não tô enxergando. Até logo. Mais gentil, né? Ou até logo. É. Quem tá com lâmpada sempre tem que ir atrás. Dá um desconto porque também é 3 da manhã. É verdade, estamos dormindo. Hoje vou dormir 10 da noite. Tchau, casinha. Tchau, meu rancho. Tchau, montanha. Até logo. Até logo, já já eu tô de volta. Já já eu tô de volta. Olha. Que o grande espírito cuide de tudo aqui pra gente. Amém. Amém, já é. Bom dia. Beijo, amor. Delícia. E que o grande espírito nos acompanhe também. Então, tchau, Fran. Valeu, Carlos. Tchau, Carlos, querido. Um abraço. Agradecida. Até lá. Viajando com ela. Sagrado fluido água. Mansinha, calminha, fresca. Paramos aqui em Curitiba para almoçar na casa da prima deles. Então a gente já almoçou e já vamos pegar o caminho. Igualzinha de lá. A placa. Chegando em Camboriú. Gente! Quem diria eu aqui? Quem diria? É muito amor. Olha isso, é muito amor. É muito amor. Aterrizando com suas asas. Estou em Camboriú, a voa, menina! Gente, quanta caixinha de cimento! Ali já é a praia, né? Ah, é? Ah, é por isso que tem aquele monte de prédio. Isso. Camboriú. De onde será que vem essa palavra? É uma palavra indígena. Indígena. Que
significa o que será? Uma coisa com rio. Coisa com rio, é. Parece que vira o rio, alguma coisa assim. Já, já estamos na casa dos meninos. Bem-vindo a Camboriú. Olha, tem um portal, ó. Aquele prédio tá em construção. É, olha só que gigante. É Ricardo Vicente, tá vendo assim? É. Olha em cima lá. É verdade. É, ela já tem. Do pessoal indo pra casa. Já tem o cheiro da praia, né? Já, maresia. Maresia, isso. Que eles falam. O cheiro é maresia. Ruas largas. Estou na cidade grande. Agora os prédios, as árvores deu lugar aos prédios. As montanhas são prédios. As montanhas são prédios agora. Os bois são motoqueiros. Motoqueiros. Olha lá, quanto. Ai, as pedras são os carros, olha quanto. Ó. Isso. Mesma quantidade de pedra, mesma quantidade de carro. Olha. Aqui. Os galhos são esses pedaços de construção caída, tá vendo? É verdade, é. É. Olha lá, trocou agora de forma. É balneário, aqui é Camboriú. Ó. Ah, entendi. As duas cidades juntas, o Balneário e o Camboriú. Exato, uma do lado da outra. É a mesma cidade, né? São mamãe e filhinhas. Sim. Parece que todas as cidades têm o símbolo maçom. Parece. Aparentemente. Né? Onde a gente vai ver esse símbolo? É como uma igreja, né? Tem lá a igreja católica, ou a assembleia. Eu não acredito que tem todas, mas a gente observar, olhar as coisas, a gente vê, né? Olha essa mata que bonita aqui na cidade. Na cidade, olha, ó. Mas tu viu o paredão de cimento que estão fazendo para construir prédio na sequência? Ah, é? Para construir lá, embaixo dela? Embaixo, é. Por isso está esse muro verde. Aí era mato. Daí era mato. Daí vai ter um condomínio aí de prédios. Parque Camboriú vai chamar? Vai chamar Parque Camboriú, exatamente. Não vai ser um prédio só. Um condomínio de prédios embaixo da mata. E aquele paredão de cimento vai segurar o barranco. Diz a lenda, né? Nós estamos girando a montanha. É. Ó, agora tu vem pro lado de cá, tá vendo? O lado de lá é o que a gente tava agora. Agora o lado de cá. Tem um lado até aqui assim, ó. Dessas árvores. Olha, chama gente. Praça da Figueira. E ela já era grande assim quando você era pequeno? Já, já era grande assim. As árvores que o Rica brincava quando era pequeno. Sim, trepava essas árvores na hora do recreio da escola. Não, mudou essa loja. Mas vinha aqui. Gente, que belezinha essa praça. Uma graça. Você pode vir aqui tomar sorvete, tem uma sorveteria bem legal aqui. Ah, eu quero. Aqui foi a igreja, olha, que a igreja. Minha mãe casou. É. Minha mãe casou nessa igreja aqui, ó. A igreja matriz de Camboriú. Olha que bem cuidada, que Sim. cor bonita que ela tem. E é linda por dentro. Paróquia de Santo Antônio. Isso mesmo. Caraca, Divino Espírito Santo. Não é de Santo Antônio? Não, tá escrito Divino Espírito Nossa, Santo. Nossa, é que eu tô sem óculos. Então aqui é o centro. Vocês Isso. moram no centro, então? Exato. Daí aqui Gente. Tem um ponto rural. Eu pegar, quando eu morei no sítio, aqui à direita vai ver essa casinha aqui. Passa ali, já é perto. Esse aqui é um ponto de ônibus que funciona ainda. Leva pra área rural. É uma hora. Ah, tipo circular. Isso, é um ônibus azul que leva o povo, só vai de manhã e volta à tarde. Volta duas tarde. Vezes por dia. E aqui é uma feirinha colonial, essa casinha aqui à direita. Essa aqui. Ah, que Toda belezinha. Toda terça, quarta-feira, eles vendem queijinho do colono. Coisas Sei. Do colono. Ah, tá. Isso. Do lavrador. Lavrador, isso mesmo. Eles vêm aqui servir, oferecer os produtos que eles produzem. Gente, então agora nós vamos conhecer a casa dos meninos. Delícia! Eu tô curiosa. A casa em construção. É em construção. Em reforma, né? É, porque sim. construída já tá. Isso é aqui a rua de vocês? É aqui! Gente, é três andares. Nossa, que fino. Olha o portão eletrônico. Olha aqui, gente, a casa dos meninos. Aqui é do seu irmão, então. Não, isso. Do seu cunhado. Isso. Aqui é não. E aqui é de vocês.
Olha a entrada. De quem é essa moto? A moto. Seu pai? Gente! Olha, tem um laguinho! Que coisa mais linda! Olha a parreira de uva! Logo na cabeça da gente. Olha, vocês têm a ruda aqui, ó, que bonita! Já na entrada. Sim, para proteger. Nossa! Uhum. O manjericão como cresceu, que delícia! Sim, chuvardada. Olha a lavanda aqui, ó, que maravilhosa. Linda, os podocarpos. Olha! Igual lá em casa, olha que linda que ela tá. Esse do coraçãozinho brotou. Ai, tão bom ver isso. Louca! Tava com saudade, gente, corpo? Será que foi dado pra cá ou será que tá bom? Nossa! Como? Aqui é a cozinha? Isso, né? Já entra na cozinha? Já entra na cozinha. Ai, que legal. Eu era bebê, no caso. Ah, que não é de vocês? É tudo nosso. Não, mas é a cozinha que vocês usam ou não? A gente vai usar eventualmente, sim. Esse... Mas tem duas, então? Tem uma aqui e outra lá em cima. Ai, meu Deus. Deus! Estávamos acendendo as luzes, que né? Que espaço é esse? Gente, amei essa porta azul! É o quarto da porta amarela. Aqui, aí em cima? É embaixo, só que tá aí, deve ter que arrumar a cama. Ah, esse daqui! Tá. Vou esperar, vou pôr minhas coisas aqui no chão. Olha que chão lindo, gente, de pedrinha. Olha a sala. E o jardim aqui fora, gente. Tudo tem laguinho. Olha o som. Gente... Olha aqui no chão. Olha isso. Quantas plantas. Área de serviço. Coração e tudo quanto é lado. E alto. Vou conhecer lá em cima. Olha o som da aguinha. E aqui tem um banheiro e um armário. Olha que lindo esse armário, é de espelho. Olha o banheiro, gente, olha essa parede. Tudo eles que fizeram. Tudo, essas pedrinhas, tudo. Tudo. Olha que chão mais lindo de cimento queimado. Deixa eu ver lá em cima. Pode subir, amor. Estamos carregando o carro para guardar na garagem, né? Sim. Enquanto tu vai que ali. Ajuda? Não, nós já estamos acabando já. A escada. Aqui é onde chega no quarto de vocês. No quarto, ali, ó, aquele quarto ali. E ali, o quê? Aqui é o chão que a gente falou que foi da casa que a gente demoliu. Da casa que a gente demoliu. Aproveitou para fazer o assoalho. Isso. Tem mais de 100 anos esse assoalho. Gente, olha que paredão mais lindo. Que dá ali embaixo no laguinho. Gente, olha o chão dessa casa, desse quarto. Tem uma bancada, ó. A cama deles. Olha que sensacional isso. Nossa, já vou copiar pro meu banheiro. Olha que lindo. É aberto onde tem o vaso e o chuveiro. Parece que tem uma sacada. Tem uma sacada. Olha, com balcão. E tem vidro na sacada. E aqui é outra sacada. Gente! O que vocês estão achando? Eu tô encantada com a casa dos meninos. E aqui o que que é?
Tem mais um cômodo ali. Vamos ver o que que é ali. Ah, aqui tem mais um quarto. De quem será que é? E esse quarto aqui de quem que é, Léo? Esse quarto quem fica é meu pai. Ah, mas seu pai mora na casa ali em cima? Do lado? A casa tá construindo ainda. Achei que sim. E aqui, hã? Ele fica aí no quarto. E aqui em cima é o quê? Aí em cima é a cozinha e o salão de festa. Era o salão de festa. Não tem ninguém? Não. Vou subir. Aí em cima é... Vou subir. Ah, lá embaixo é a cozinha do Airbnb. E aqui é a cozinha deles. Ah, sim. Aí sim. É bagunça assim que a gente acabou de chegar. Trouxeram enzima e água de lá de socorro. Porque minha água é muito boa, eles mediram. Olha, gente, que cozinha mais gostosa. Toda de vidro, ó. Olha que delícia. Dá pra enxergar a montanha. Já é o fogão junto com a pia. Olha que demais, uma mesona com banco. Gente, como são caprichosos, não é só lá em casa. Tem até churrasqueira, olha isso. Aqui tem um banheiro também, olha o lavabo aqui, que lindo. E mais uma sacada na cozinha. Olha isso aqui, gente. Gente, depois nós vamos contar a história dessa casa. Que eles construíram desde o alicerce com as próprias mãos. Essa é a sacada da cozinha. Construíram, os dois construíram desde o alicerce. A casa inteirinha. Não, e outra coisa. Estudando e trabalhando, eles construíam à noite. Depois nós vamos contar a história. Ah, e aqui deve ser uma outra sala, que acho que vai ser uma nova sala aqui, que é do lado da cozinha. Meu, a casa é enorme. Nossa, como é alto isso aqui. Inclusive, esse paredão de pedra, ó. Eles iam de madrugada catar pedra na rodovia para fazer esse paredão de pedra aqui, ó. Olha isso aqui, gente. Se vocês são encantados por esses meninos, vocês vão ficar mais ainda depois que a gente contar a história deles. Bom, agora eu vou fazer um café, porque eu tô louca por um café. E vou descarregar minhas coisas também. Um cheiro e já já a gente volta com... Agora é aqui. Agora é aqui. Por uma semaninha vai ser aqui nesse paraíso dos meninos, os vídeos. Claro que é de verdade! Gil, tá dando uma conta, dando um salame pra cá. Abre o vidro. Pergunta se esse galo é de verdade. Gente! Ô moço! É de verdade o galo? É de verdade. Olha que lindo! Ele tá... E ele tá solto! Tá solto! Não, vai reto, reto. Vai, tá reto. Olha lá, gente! Que lindo! Arce! Que tinha carro atrás, mas ele já mudou para. Beijo. Quer que a gente leve você tá lá na porta? Agradecer. É, a gente leva. Beijo. Dá um beijo na luz. Boa aula, corpo. Beijo. Boa aula, bom dia de trabalho. É. Guarda tudo aí que aconteceu, que a gente vai conhecer. Maravilhoso, são as melhores pessoas que você tem nesse momento. É, eu já vi uma gatinha lá, hein, Léo? Ele fica todo envergonhado. Lucas, Efésios e Salmo. Lindo, né? Uhum. Oi, gente, hoje as atividades é diferente do que lá da roça. Não é na roça, mas tem roça também, tem ó. Tem natureza também, né? Tem, ó. E podando a samambaia, organizando as plantinhas que eles tiram, deixa tudo aqui pra Maria molhar, pra facilitar pra ela.
Olha, Ordapronobis, que lindo que tá isso aqui, gente. Olha. Você vai amarrar nesse bambu, Rica? É, a gente vai estar fazendo uma parreira, né? Fazendo ele e esse subir. Abacate, vai deixar ele crescer aqui? Vai transplantar ele para próximo do rio aqui. Tem dois, né? Tem três, ó. Um, dois, esse também é, né? Esse, três. Esse não tá aparecendo, só não se for tá. Da outra espécie. Eu acredito que é. E essa for... mangueira. E essa mangueira, é. Nós vamos transplantar o boldo daí também. O boldo pode ficar. Pode ficar, né? Ai, que lindo esse manjericão. Quanta pimenta. Tava tudo amarelinho. Aqui era uma cozinha antigamente, então. Era uma cozinha, né? E aí vocês quebraram todo o piso, tiraram o telhado. É porque era uma meia água, que era só a fundação e desses brasilites, assim, sabe? E a gente decidiu tirar. Daí tem um projeto pro futuro, construir alguma coisa aqui. Mas aparentemente já tá lindo, assim. Né? Já. Nossa, eu fiquei encantado com esse espaço. É. Colocar um banco aqui, né? Corpo bebezinho. Sentar, fica aqui de boa. É. É. Ó, gente, tem três casas de abelha. Essa é qual mesmo? Essa daí é a Amanda Saia. Amanda Saia, ó. Ela mesmo já fez a casinha dela. São as abelhas sem ferrão. Olha lá, ó. Todas sem ferrão, olha lá. É. Saindo ali. É, e aqui é lama. É lama que elas fazem. Pra poder fazer a casinha pra proteger. E essa daqui é Jataí. Ou mirim. Olha que belezinha, gente. Olha como ela é bebezinha, ó. E uma curiosidade bem interessante, toda noite elas fecham essa portinha. Ah. Então elas abrem durante o dia, fazem a coleta do pólen, do ela néctar. Ela fecha com o quê, será? Com a própria cera. Que e elas depois trazem. Elas abrem. Elas abrem e fecham toda noite. E esse biquinho de cera, elas que fizeram elas que também? Elas fizeram na casinha, né? Às vezes fica bem compridinho, parece um canudinho. Gente, olha que mudando. Interessante. Tá cheio. Faz quanto tempo que estão aqui? Ah, faz 2 meses. E já tá cheio já tá de cheio. Abelha. É, e aquela ali é a bugia. É um outro. Olha, tipo de... gente. Tudo sem ferrão, inclusive, ó. Inclusive, essa aqui, ela quase entrou em extinção, tá? Foi as pessoas que se uniram, começaram a reproduzir e ela agora... Pra ela aumentar. Pra aumentar a população. E ela foi recuperada, a população dela. E essa... como que criaram abelhas sem ferrão? Ah, isso é natureza, né? Será? Já é nativa, são nativas. É? É, tem milhares de espécies de abelhas no mundo. Olha, milhares. Gente. Sem elas a gente não vive. Porque elas que polinizam. Elas que polinizam. E aqui vocês plantaram as plantinhas que elas gostam também. Exatamente, a gente plantou principalmente o manjericão, que ela gosta. Daí tem mais algumas flores que agora não vou lembrar quais são, mas que foram o objetivo para elas. Uhum. É. O próprio morango. Tá alimentando. O morango tá começando a pegar agora também. É pra, é pra elas também. A florzinha também. Elas gostam também. Ah, e é 11 horas, lembrei. Elas amam 11 horas também. Por isso que vocês encheram de 11 horas. 11 horas, isso. Elas, quando abre as 11 horas, daí elas vêm. A flor do alecrim elas gostam também. Do alecrim e da. Eu vi aqui, da lavanda também. Tem, da lavanda também. Lá na frente tem lavanda. É. Isso. É, porque delas vão procurar, né? Vão procurar. Lá na frente já tem bastante planta. Uma curiosidade, elas vão até 500 metros. Aquela menorzinha vai até um raio de 500 metros procurar... Então, néctar. É longe. É longe. E essa bugia e a mandaçaia chega aí até quase 1 quilômetro de distância. Olha só. Isso. Então quer dizer que se não estiver perto dela, elas vão procurar. É, mas procurar. Mas a gente fez, olhou aqui na comunidade, na região, tem bastante parque, bastante verde... E tem um rio perto que tem um parque linear ali, que tem bastante plantas. Pra... E essa folha que vai onde, essa linda? Essa daí é a orelha de elefante. Na verdade, ela não pode pegar muito sol, então a gente colocou ela embaixo desse brasilite. E é para decoração mais mesmo. Ó, isso aqui é coisa, quebra-pedra. Essa quebra-pedra é umas chá. Suculentas. Exato. Colhei algumas coisinhas aqui da horta pra começar o almoço. Manjericão, que tá lindo, que dá pra servir na salada e temperar as coisinhas também. Salsinha. É coentro. Ave Maria. Achei que fosse salsinha, é coentro, né, corpo? O que mais que nós temos aqui?
Tem hortelã. Maravilhoso. Vamos usar também. Quem tem um pé de salvia em casa, tá salvo. O que mais? Espinafre. Vamos usar esse. Você colhe a folha só ou você colhe os galhos, corpo? Tira o galho porque nasce isso aí hoje, tu arranca mais, já tem, arranca o galho inteiro. Tá, já refoga o galho também, né? É. Eu quebro o galho inteiro, só que ele é meio desafiador de... Quer dizer, é nada. Vamos partilhar, leva inteiro dele. Então eu vou querer mais. Eu pego geralmente um galho assim pra otimizar, né? Pra não desperdiçar. É, não, já uso o galho também. Vejo que ele começa, ele termina, daí eu pego o galho inteiro. Porque ele nasce assim, de monte. Que bom. É, que bom. Né? Vou pegar a aura pro Nobis. E daí você usa também, por favor, aquela abobrinha. Mas é que a gente saiu bastante desde que a gente chegou daqui. Então, sim. Cada vez que a gente sai e fica um tempo mais, prolonga, né? O que tem que ser feito. É, ou a gente vive, ou a gente vive. E a gente prefere viver. Sempre. Bom, cadê o aqui? Já tem uma melhorada, né? Da última vez. É. Eu tô terminando essa lista. Olha, colhido as plantinhas, ervas e para fazer uma salada também. Já varri a casa. Aí, enquanto os meninos terminam, eu vou cuidando do almoço. Para depois a gente sair e passear um pouquinho. Thank you.
você é voluntária, Coco, é, aqui. A voluntária agora é eu. Hoje eu trabalhei como cozinheira. Olha só. Fiz uma salada com tudo que eu achei na geladeira e na horta. Na horta também. É. Aí fiz uma carninha aqui, ó, com ervas. Arrozinho integral com açafrão e feijãozinho preto. Voluntariando dentro do voluntariado. Não deu tempo de eu arrumar a cozinha, ele subir me ajudar. É. E hoje, fala aí, corpo, o que, que vai acontecer? Um encontro inesperado com uma fã seguidora. Que queria ir com vocês lá em casa. Sim, ela queria. Quando a gente foi nessa vez agora em fevereiro, início de fevereiro, por essas duas semanas, ela queria seguir a gente de carro. É. Mas ela só avisou isso quando a gente já tava a caminho. Sim. Quando a gente falou que a gente já tava, ela falou assim, ah, eu vou estrangular vocês. É. Brincando, claro. E é aniversário dela, né? É aniversário dela. E daí a gente vai fazer uma surpresa pra ela, porque como é aniversário... Como ela queria ir junto, porque ela tá com muita luzite. Muita luzite. Então, a gente vai fazer o quê? A gente vai recepcioná-la ela aqui em casa com um bolo. Mostra pra eles o bolo. Já fiz um bolo de aveia com banana lá, que tá sano aqui, ó. Porque é aniversário dela, então a gente vai... Não faz nem ideia. Não, o legal é que ela não faz ideia que eu tô aqui. Ela acha que vai vir conhecer vocês, né? Ela pensa que vai vir aqui, vai ver nós três. É, e aí depois eu vou aparecer. Gente, já tô arrepiado antes de... Vai deixar a câmera filmando pra ver a reação dela. Sem ela perceber. É. E eu vou subir a escada aqui, né, corpo? Porque vocês vão trazer ela aqui em cima? Mas já tem que botar um textinho, alguma coisa, você dá um grito lá debaixo. Ô, menino! É! Vamos fazer um teatro. Nós estamos muito bom em teatro, hein? É. Emendou lá desde que eu vim pra cá. É. A gente emendou, vai emendar o teatro com a surpresa que a gente fez pra vocês. Afinal de contas, esse é o teatro da vida. Né? A vida já é um teatro, é. Nós passamos no teatro rindo. Tem 30 notados. É. Fazendo os outros rirem. Sempre. É. Sempre. O Léo tá aqui, acabou de chegar da escola, olha, todo feliz. Com a lista dos amiguinhos. Olha a lista, gente. Já foi, né? É. Já foi eleito vice-líder? Já barra ali os números das pessoas. Isso. Né? Ô, Léo. Põe a barra, barra. Conta pra nós, o que semana passada foi? Várias vezes eu falei pra ti. Vá pra aula para ser o quê na turma? O líder. O que aconteceu hoje? O professor que convidou ele pra ser líder. Verdade isso? Verdade. No primeiro dia já? Chegue feliz, sorrindo, cumprimenta as pessoas, eles vão te eleger como líder. O que aconteceu? Ele é um líder. Nossa, fartona, você devia ter deixado nós fazer o dance que passa pra entregar você na escola, Léo. Eu só não fiz porque você não deixou. Eu sei ia ficar muito sem graça por causa diante dos seus amigos. Pra ser bem sincero, eu não conheço quase ninguém naquela escola. E se eu fizesse isso? Ficasse gritando, Léo, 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 e ficasse dançando lá na frente dos seus amigos? Daí meu nome não seria Léo dentro da escola, né? Daí eu ia mudar de nome. Mas como que você ia se sentir? Você ia ficar mal? Não, pode fazer, se quiser. Ah lá! Ainda dá tempo! Isso demonstra o quanto ele é forte, corajoso e feliz. E feliz, e ele tá focado na abundância. E outra, que ele é um menino diferente. É. Tá fora da caixinha. Quem vai com o filho ou com quem quer que seja lá na escola pra forçar, tô aqui entretendo com o filho. E vou estar de olho. Com orgulho. Com orgulho. E eu, apesar de longe, atenta sempre, vou querer saber tudo. Quando é prova, quando você tirou, como que foi, tá estudando pra prova. Ele, na verdade, já tem uma torcida de 63 mil postes de luz. É, Léo. É. Olha a sua responsabilidade. Seja. Estou bem feliz que você prepara na escola. Deu melhor. Eu sei. No primeiro dia, Léo, eu imagino que... Ainda mais com a presença. Com a presença da luz. É. Você tá lá, chegou lá já, mesmo que foi no do carro. Né? A gente vai quantas vezes tu precisar. Sim. Sempre, a gente vai estar com a tua mão. Enquanto eu tô aqui, eu vou também. Eu faço sacrifício, levantar cedo, fazer yoga e depois levar o set. Na verdade, ele se comprometeu a acordar com a gente, fazer yoga e daí ir pra escola. É.
Olha que aluno exemplar. Por que ele já foi eleito líder? Porque ele já tem na cabeça dele esse princípio de se fazer bem, estar bem, assim, comer, fazer tudo aquilo, o tratamento antes de ir para a escola. Chega na escola. Amém. Olha lá, soprou. Já pensou esse líder fazendo uma sugestão antes de começar um exercíciozinho para tudo? Sim, Léo, aproveita, já que você é líder. É. Gente, vamos esticar o corpinho antes da gente começar as aulas. Que laboral. Não é assim, líder. Ah, é. Mas você é líder, você que inventa. O líder sugere as melhores coisas para os demais. Você que inventa. É, mas o líder na sala função, de aula... A função do líder é o quê? Uma vez por mês eles vão nos chamar para quê? Para fazer uma reunião, ver como é que tá. Eles vão ver se... E daí você vai falar assim, ó, posso sugerir alguma coisa antes de começar as aulas? 5 minutos só de alongamento ou de meditação... Sabe, 5 minutos. Fazer a diferença, Léo. Você fala assim, ó. É bom fazer porque a gente vai ter uma aula, uma melhor aula, vai assinar uma... Respiração, você já sabe fazer. Vamos fazer aqui 2 minutos de respiração antes de começar a aula. Ou uma ginástica laboral. É. Ó, que é só balançar o corpo. A Vadia até vai fazer uma aula aqui antes, a gente já vai na aula fresquinha. É. Só chega lá e repete. E repete. Isso. E o povo vai ficar de cara contigo. Vai. Com certeza. Ira! A turista aqui, ó. Vai indo passear hoje, né? Turista nada, já é de casa, já é daqui, ó. Já faço parte, já, não vou embora mais. Já voluntariou. Agora aqui. Eu quero ver vocês falando aí assim também, ó. Luz, não vá mais embora, fica aí com os meninos. Ah, mas eu nem quero pensar nisso, nunca vai embora. É. Agora eles vão levar eu pra praia. Tem maravilhoso, ó, nublado, sem nós sol. Nós somos o sol da praia. E nós somos o sol e a luz da praia. Isso. Então nós vamos na praia, conhecer a praia de Camboriú. Aproveitar lindo. Porque de tarde nós temos visita. Ah, quanto evento maravilhoso. Essa foquinha dela, eu imaginava, será que ela tá por aqui? Porque ela tá tão quietinha. Olha só ela como... Ela respondeu o e-mail que eu mandei. Poxa, será que ela não gosta mais de mim? Ah, o povo sente a energia, né? E quem tá conectado... E quem está conectado diretamente e tem luzite, sente o que está acontecendo com ela. Ai, meu Deus, eu não acredito. Eu vou me arrumar, vou me organizar para daqui a 5h30, 18 horas sair. Beleza, tá então. Te esperamos, tá bom? Tá, obrigada. Um cheiro. Um beijo para vocês. Até mais. Até cheiro. Mais. Cheiro. Gente, a Nevamos indo na praia do Estaleiro. Tá chovendo, então a gente vai entrar no mar de guarda-chuva pra não se molhar. Ou capa de chuva. É. Ou capa de chuva. Porque a gente não quer se molhar. Estamos decidindo aí. Ai lá, gente. Já consigo sentir o cheiro do mar. A maresia. É. Que delícia. Ai lá a chuva na serra. Nem sabíamos nós que, na verdade, aquele galão de água, os cavos... É verdade! Porque nós, a água, inclusive, que nós viemos buscar nessa aqui? Praia. Nessa praia. É lá, eles levaram um galão de água para eu tomar banho. Eu nem tomei o banho, porque eu falei... O mar falou assim, não, isso aqui só veio buscar você, que você vai pessoalmente. É. Não. Aqui está lá guardado. Tá vendo como? Uma entrada no meio da natureza. É, então... Olha que coisa linda. É bem arborizado nessa região. Isso aqui. Amei esse caminho. Esse aqui é uma única? Não. Ô, Corpo, sabe que é bem interessante aqui em Balneário? Que o pessoal que mora aqui, eles nunca vão na praia de Balneário. Porque vem na praia de Balneário só turista. O povo que quer realmente curtir praia, eles vêm tudo pra cá. É. Isso mesmo. Os turistas não sabem que é essas praias aqui. Mora lá, mas vem aqui. E é pouco acessível se você não tiver um carro, entendi. Não tiver uma forma de ir até a praia. Então essa é a melhor mesmo. É. Sabe esse caminho que parece? De Trindade. É verdade. É, lembra bem. Né? Fechado e essa descidona. E é lindo, parece um túnel, olha só. É, lembra bem Trindade. Belíssimo. Onde tem natureza a gente gosta. E é uma área de bastante moradores locais, assim. Tem bastante moradores aqui. Pessoas já... mais aposentadas. Nativa, né? Nativos, isso mesmo. É muito lindo. Nós vamos na praia. Gente, que imagem. Ver o mar lá no fundo, não é montanha. Mira o navio lá, olha lá o navio. É a água. Achou o navio lá, sim. É o cargueiro. Gente. Parece que o mar tá mais alto que a rua, né? Olha que sonho. A areia da praia lá. É.
Se segura, Mar, se segura que eu tô chegando. Isso, e o salto vai ser... É, mortal. Ah, quem vê sabe. Gente, cheguei na praia. Olha que emoção, pouco. Olha aqui a areia. Tá bem calminha hoje. Ai, que delícia. Tá bem calminha. O mar? Tá, olha só como tá calminha. Olha a quantidade de gente. Olha como massageia o pé. Que gostoso. Gente, não é grama, não é pasto, é areia. É areia. É diferente demais. Vem com a gente, é diferente. Olha isso aqui, que coisa mais linda. Gigantesco, gigantesco. Meu Deus. Olha lá. Ficamos das montanhas para a praia. É, porque agora é minha vez, né? Ah, é. Ai, que delícia! Da cachoeira pro mar. E que mar! Ai, delícia! Lugar lindo, lindo. Gente, olha a estrada, a visão que a gente tem da estrada. É, parece a estrada mesmo ali, né? Sim. É, que sonho. O mar é muito lindo, né? Por isso que nossos professores de energia quântica se referem à vida como um oceano, né? É. Ser gigante, né? Gigante e ilimitado. Igual o universo também. É. Quer dizer não, né? Porque senão sabia não. Aqui, ó, mais pertinho. Aqui, você achou que era uma sirena? Tá parecendo essas pernonas compridas, uma mini siriema.